Salve, salve família, parabéns aí todo o pessoal do Flow, Gabriela e Thiago. Gabriela, uma dúvida para você. Quando eu vejo decisões jurídicas, sempre tem um linguajar cheio de jargões do direito. Da Você acha máxima que esse venda. linguajar ele é necessário para o exercício do direito ou é uma forma de elitizar apenas para quem tem conhecimento? Valeu. Legal a Como pergunta ele chama dele, hein? mesmo? Muito Data Vênia, boa. Data Vênia? É Fábio Cardoso. Fábio Cardoso, data máxima, Vênia. Mas é o seguinte, tem as duas coisas. Às vezes, algum linguajar técnico é importante. Então, é natural que uma pessoa que nunca estudou direito não entenda uma decisão, porque, como em toda área, a gente precisa falar coisas que não dispensam termos técnicos. Precisam, são necessários. Agora, todos os termos técnicos e todo o linguajar que a gente vê nas decisões, ele é essencial? Não. Tem muito elitismo. Tem muita tentativa de tornar inacessível e tem muita afirmação de superioridade. O que eu queria, quando eu falo que alguns termos técnicos são importantes e eu falo que algumas pessoas não entendem, eu não estou fazendo dizendo que quem entende é melhor que quem não entende. As pessoas só estudam coisas diferentes na vida. Então é natural que vocês falem de games e eu não entenda com o linguajar próprio dos games. É natural que eu fale de processo com o linguajar próprio do processo e vocês não entendam e a gente tem o mesmo valor. Ninguém é mais ou menos porque estudou uma coisa ou outra ou porque faz uma coisa ou outra. Então, algumas coisas são importantes. Se só essas fossem utilizadas, já seria muito bom. Mas sim, tem muita gente que parte dessa premissa de uma profissão tradicional e quer se afirmar sobre as outras pessoas, o que eu acho ridículo, por isso que eu não tento o máximo que eu consigo não usar esse linguajar e falar de forma clara. Tu acha brega o Data Vênia? Cara, o Data Vênia, eu acho que ele é desnecessário. Pô, dá Claro que pra acha falar, pô, brega, com todo porra, Data respeito. Vênia? Não tem como Né? isso não ser brega. Olha o nome dessa parada, quem que usa isso Com a no devida cotidiano? vênia. É, com todas as vênias. É. É. Com Cara, todas as vênias até passa. Agora, data máxima vênia é um bagulho que fica. eu vejo que esse negócio dos caras politicão falando mas na eu acho CPI, não que sei tem o quê. uma. Com toda a vênia, tá ligado? Parece filler de Mas anime, posso tá te ligado? dizer o que que eu acho? Eu acho também que às vezes. Na dinâmica do tribunal, a comunicação importa. Então, aquela encenação, a gente pode criticar várias coisas, mas tem algum grau de formalidade que a gente pode até discutir mais profundamente se vale a pena manter ou não. O que eu acho pior Ah, você não vai mesmo. falar, ah, essa porra é uma merda, é por isso É, que eu tô não vai defendendo falar essa porra aí, tá A gente ligado, meu podia irmão? discutir o quanto precisa e o quanto é fundamental que a gente dispense o data máxima vênia no tribunal. Mas vamos pensar de um outro jeito. Quando um advogado vai escrever para um veículo que não é um veículo jurídico, então ele quer, em tese, ser lido por mais pessoas, não só as que trabalham com direito. Quando ele faz um canal do YouTube, em tese, pode ser um canal específico, mas ele quer falar com mais pessoas. Se o teu objetivo é esse, você precisa entender que o teu linguajar tem que ser diferente. Tem um trechinho do Graciliano Ramos que eu gosto muito, que ele fala assim: palavra não foi feita para adornar, brilhar como ouro falso. A palavra foi feita para dizer. Então é isso. Você tem que usar a palavra necessária para você ser claro naquilo que você quer dizer. Mas o pior é que não é só quando o advogado está discursando no plenário, ou quando tem umas coisas na Câmara Senado, essas paradas. O pior é que isso está na lei também. Quando o cidadão comum vai ler a lei, porra, ele tem que ter um diploma em direito para entender o que está escrito. E E aí a quando gente a tem lei devia dois ser para todo mundo. problemas. Uma coisa é a gente tornar a lei mais acessível, outra coisa é a gente melhorar o nível educacional. Então, dois Puta, extremos. mas eu entendo, com certeza. Mas é que não parece que é o nível educacional que está sendo dificultado ali, Não, tá mas eu ligado? falei que são dois Não, com problemas. certeza, com É. certeza. Então, um que a gente tem que tornar mais claro. Dois que a gente precisa É que melhorar. eu queria Se a saber. gente baixa um e levantar o outro, a gente se encontra ali no meio do caminho. Claro, claro. Na verdade, eu só queria dar mais força pro ponto desse cara, que eu acho Tem que total o razão. argumento é que as linguagens das leis são complexas, assim, justamente para deixar o cidadão comum desensibilizado da parada, para ele não se importar, porque E ele não até entende. dependente de quem, né? De De quem quem sabe. entende, E quem acho que consegue traduzir um juridiquês. e um dos principais motivos do sucesso da Gabi, e eu sei que acompanho de dentro mesmo, é porque ela fala fácil. E isso vai, entendeu? Fala, consegue pegar um assunto complexo, respeitar a complexidade e trazer fácil. Quando fala Simplificar sem fácil, tornar diga simplório, e. sabe? Porque complexo, para simplificar e ficar super superficial e Aí também qualquer. Não não adianta. vale. Mas é isso, Exatamente. Fala simplificar sem fácil. tornar simplório. É o meu objetivo. E